Bem-vindo a Elunda, no restaurante Mégaro. Elunda é uma pequena cidade de pescadores que tornou-se uma cidade com uma concentração de turistas enorme. É um lugar de grandes resorts e com mar azul sem igual. É também um dos pontos de saída para Espina Longa, a famosa ilha de um best-seller inglês. Nós viemos almoçar no restaurante de amigos nossos que sempre frequentam o Aratoca, em Ayos Nicolaus. Aqui nós estamos em Elunda. É um lugar extremamente turístico. É a concentração de maiores hotéis 5 estrelas da Grécia, não somente da ilha de Creta. E nesse restaurante nós estamos assim, à beira da água, do mar. Existe um cardume de peixes aqui fantástico, que creio eu que esteja sendo chamado pela música. Agora jogando um pão para eles, dá uma olhada. Além de vários hotéis 5 estrelas, também é repleto de restaurantes à beira do mar. São vários, um ao lado do outro, mas eu recomendo o primeiro, é onde eu estou agora, o Mégaro. E a calma música clássica foi o que mais me impressionou neste lugar, com esta vista. Cenário como este fez parte do romance de Victoria Hislop, que se tornou um best-seller na Inglaterra e virou inclusive um seriado. O nome é A Ilha. Que a poucos metros está localizada a ilha de Espina Longa, que foi um forte veneziano e depois tornou-se uma cidade de leprosos. Hoje um grande ponto turístico. Elunda é um ponto de encontro de VIPs entre tantos hotéis 5 estrelas. Dizem que todos os anos a família real da Arábia Saudita visita Elunda. No ano de 1984, também se hospedaram aqui para discutir o conflito de Chad, o presidente francês François Mitterrand e o ditador da Líbia, Gaddafi.